boa, menino. Olha, olha. Aqui, ó. Aqui, ó. Ué, gostou? Gostou? Olha. Uma pessoa emocionada. Olha, olha. Olha o relógio dele. Olha o relógio. Um relógio. Olha, Vitor. Ele é lindo da vida. Aqui, ó. Olha pra aqui, ó. Aqui, ó. Eles não são gordos, né? Eles são tudo brilha. É, você é sua, todo mundo. Olha, não tá vendo, não tá vendo.